clínica tem tido muito sucesso. Em média, são 150 a 120, 150 pacientes novos por mês. Está tendo uma boa receptividade na cidade de Faro e ao redor também. Cidades vizinhas, muitos pacientes vêm para cá também. Atendemos crianças e até adultos, de todas as idades. Atendemos também muitos pacientes de idade, porque fazemos muitas próteses aqui também na clínica. Pacientes com mais idade, vem bastante também. Venha conhecer a clínica, nós temos um atendimento personalizado. Estamos abertos de segunda a sexta-feira, das 9 às 19, e sábados, das 9 à 1 hora da tarde.